George Lucas contou uma longa história em 6 capítulos grandes, e depois ele resolveu esmiuçar o assunto e contou em mais 100 capítulos a história daquele drama vivido lá numa galáxia distante há muito tempo. Quem tem olhos para assistir tudo aquilo que ele descreveu e pensa, entenderá muita coisa também de como funciona o universo. Acontece que tem uma outra galáxia também distante, e um outro planeta, onde aconteceu uma história também muito interessante. Imagine que alguma civilização, qualquer, ao longo dos milênios e milênios e milênios, vai se desenvolvendo tecnologicamente. Vocês já viram em que pé que nós estamos com 400 anos, 300 anos de revolução industrial e a famosa ciência, não é? Em que pé que nós já chegamos com 300 anos apenas. O que que são 300 anos num planeta que tem bilhões de anos? Uma gota, um piscar, tá? Num piscarzinho, os humanos chegaram à bomba atômica, à bomba de hidrogênio, clonagem, mapeamento do DNA, supercomputadores e assim por diante. 300 anos. Agora, se nós colocarmos aí 1 milhão de anos, daqui para 1 milhão de anos, imagine o grau de tecnologia que se chega. Então vamos imaginar que daqui a uns 1 milhão de anos, com toda esta tecnologia, certo? Porque se do jeito que está agora já se planeja viagem para Marte, etc, etc, então imagine com 1 milhão de anos, né? Com 1 milhão de anos você quer colonizar a galáxia inteira. E depois dessa, a outra, e assim por diante, né? É inevitável. Então vamos supor que daqui 1 milhão de anos tem naves grandes e se resolve fazer uma expedição, uma exploração. Mas evidentemente que não é uma exploração do tipo Star Trek. Para que seja uma expedição tipo Star Trek, tem que haver uma mudança de consciência tremenda no momento atual, para que explorar novos mundos não seja escravizar ninguém. Se não há essa mudança de consciência hoje, daqui 1 milhão de anos, explorar significa simplesmente escravizar quem vier pela frente. Paixão.